estava muito esperançoso que nós podemos melhorar com certeza a questão da logística do Brasil. Eu, particularmente, que venho do estado, dimensão continental, como é o estado de Mato Grosso, que hoje tem contribuído sobre a maneira da grande produção nacional, nós estamos muito preocupados em criarmos, com certeza, um transporte intermodal, para nós diminuirmos o custo da nossa produção. Mato Grosso hoje discute um grande projeto ferroviário que vai permitir, nós ligamos não só o estado de Goiás ao Mato Grosso, na região do Médio Araguaia, ligamos também Cuiabá, ou seja, a cidade de Rondonópolis, a Cuiabá, demandando para Sorriso, e a Ferrogrão também. Na medida que Mato Grosso tiver um transporte intermodal adequado, rodoviário, ferroviário e aquaviário, eu não tenho dúvida alguma que Mato Grosso vai continuar crescendo a sua produção e contribuindo com a mesa do brasileiro com bons alimentos e, acima de tudo, contribuindo com a balança comercial da nossa exportação.